Nós entramos há pouco aqui em Santa Catarina e já resolvemos fazer uma paradinha depois que nós saímos lá do posto em Torres para fazer o nosso café. Esse vai ser o nosso primeiro café na estrada. Não vai ser exatamente o café, né? Vai ser só umas frutas. É, mas é. É um café. Tenho o prazer de fazer um café, né? A gente vai fazer um iogurte com uma granola, umas frutas aqui. E a gente parou aqui no estacionamento dessa loja Van aqui. Tá vazio, né? Então a gente tá bem tranquilo, bem à vontade aqui para fazer um café, né? Sem se sentir meio constrangido com muita gente na volta. A gente ainda tá se adaptando, né? A esse estilo de viagem. Então vamos lá tomar um cafezinho por aqui. Depois do nosso café da manhã na beira da estrada, seguimos para Garopaba, onde nós encontramos os amigos que a gente fez na estrada, né? Lá na Argentina, o Fabião e a Anitta. São os Audazes aos 80. É o perfil deles no Instagram. E eles são um casal que são inspiração para muita gente, porque eles tiveram o primeiro motorhome depois dos 80 anos de idade e viajam muito. Fizeram mais de 20 mil quilômetros pela Argentina, Uruguai, Chile, Bolívia, em 3 meses. Então, um casal que realmente inspira muita gente. E agora estamos seguindo para Florianópolis para encontrar mais amigos aí, que também fizemos na estrada. Então é isso, por enquanto a rotina tá sendo bem tranquila, a gente está recebendo esses apoios aí, então a gente tá noite passada tranquilo. Dormiu fora da espinha. Tivemos banho bem tranquilo. Então... Tá tudo bem. É. Bem de boa por enquanto. Tá bem de boa. Então é isso, seguimos. Bom, e hoje fizemos uma paradinha aqui na casa de uns amigos que a gente conheceu lá na Argentina durante a nossa viagem. A gente dormiu aqui na casa deles, nos deram apoio. E agora a gente vai aproveitar para dar uma olhadinha na nossa caixa d'água, que tá alguns dias já cheia e a gente rodando por aí, subiu o morro, desceu o morro. E a gente agora vai dar uma olhada, ver se não tá vazando, né? Se a gente pode realmente seguir usando sem preocupação. Agora a gente botou as almofadas todas aqui para trás, aqui juntou todas elas aqui. Eu descarreguei um pouco da água, deixei ela pela metade agora. E estamos dando uma olhada aqui nos nossos móveis aqui. Tem alguma coisa molhada aí, não? Nada. Não, essa tá aqui tudo é a nossa sequinho. Parte da cozinha. Tá tudo seco aí? Tudo sequinho. Agora a gente vai olhar os armários, né? os nossos roupeiros aí para ver se tem alguma umidade ali. Agora há pouco a gente estava andando aqui, eu vi que acusou no painel ali que uma lâmpada está queimada, um farol queimado. Queimou essa aqui, ó. Agora a gente parou aqui numa autopeças aqui, acho que vamos conseguir trocar aqui. Vamos ver se eu já aprendo como fazer, porque se acontecer de novo eu já troco. Pronto, já resolvemos aqui, ó. Uma dessas aqui agora que estava queimada, essa aqui estava queimada. E eu já troquei e peguei uma reserva. E as duas lâmpadas por R$15. São usadas aqui, um negócio de autopeças, né? Mas tá valendo, né? Já ficamos com uma lâmpada reserva. E hoje, mais uma noite, nós estamos passando na casa de amigos aqui em Florianópolis. E olha só que... com que carinho aqui a gente foi recebido. Olha aqui. Olha os nossos presentes aqui, ó. Léo, Ana, uso exclusivo... Dois ímãs de geladeira, mais um adesivo aqui de Floripa. Olha só. Os nossos amigos aqui, o Roberto e a Rosângela, nos receberam de forma muito carinhosa. São assistentes diretos dos nossos vídeos. É verdade. Nossa, a gente chega aqui, a TV só passa os nomes. É, que coisa legal. Muito obrigado, bacana. Gente, pelo carinho. Depois da nossa passagem por Florianópolis, onde visitamos amigos... Seguimos viagem agora, ainda por Santa Catarina. Hoje nós vamos visitar uma fábrica de geladeiras. A gente está querendo conhecer, né? Buscando novidades e outros modelos de geladeiras, e essa é uma oportunidade. É, a gente está relativamente próximo aqui dessa fábrica, que a gente já conhece assim de nome, né? A gente quer ver a geladeira ao vivo, ver se ela é legal mesmo, enfim. Então, estamos indo para lá.
depois da nossa visita lá na Elber, para conhecer os modelos de geladeira, que a gente acabou, acho que vamos escolher a geladeira lá que a gente viu. Já tá, né? Já escolhida. Já tá escolhida. A gente veio para Blumenau, que é uma cidade relativamente próxima, mas que é bem grande. A gente acabou chegando tarde aqui, a gente queria visitar uma outra empresa, né, de acessórios para motorhome, mas não conseguimos chegar a tempo. Então, a gente vai... amanhã. Vamos ter que passar a noite aqui. Escolhemos um posto 24 horas para estacionar, pegamos um cantinho aqui do estacionamento. Esperamos que dê tudo certo, né? Que ninguém nos corra daqui, não se incomode com a nossa presença. Aí pela manhã a gente conta como hoje foi. Hoje vai ser uma noite complicada, eu acho. É, tá chovendo, a gente tá próximo de uma avenida movimentada aqui, mas a gente já conseguiu se acomodar, né? E o banheiro tá fechado. É, então hoje a gente talvez tenha que usar os nossos recursos aqui do porta-pote. Mas enfim, vai ser uma experiência interessante. Amanhã a gente conta como foi, se teve algum perrengue ou não. É isso, até amanhã. Olha, conseguimos nos virar bem aqui, hein? Até escovar os dentes aqui dentro nós conseguimos. Estamos aqui se acomodando, descobrindo os espaços. Ó, até o nosso porta-pote aqui está aberto. A Ana já usou para fazer o número 1. Então tá tudo sendo bem aprovado aqui, tá dando tudo certo. E a nossa noite foi por aqui, ó, dormimos nesse posto. O sinal não foi uma das melhores escolhas, porque a avenida aqui, ó, em frente é muito barulhenta, tem trânsito a noite inteira. Então não foi uma noite bem dormida. Bom, e falando um pouquinho da nossa noite, olha, não foi fácil. A gente estacionou naquele posto ali, numa região muito movimentada, muito barulho, né? Mas não foi por escolha, foi por falta de opção. Uma tranqueira, assim, congestionado demais. Os postos na beira da estrada, assim, sem condição de ficar, porque chovia muito, não tinha uma aba. A gente estava vindo para Blumenau, né, para visitar uma empresa que já estava fechando, né? Então a gente chegou final de tarde. A nossa intenção era ficar num posto de beira de estrada. Não achamos nenhum, assim, que no caminho, né? E acabamos entrando na cidade. Aí foi nosso erro. Depois a gente achamos, não achava onde parar. Alguns postos, mas não permitiam que pernoitasse, né? Até que a gente nos indicaram 24 horas, mas pensa no movimento. Muito movimentado a noite inteira e barulho, gente estacionando do lado do carro, olha, foi... Não e foi chovendo. Fácil. É, foi uma noite bem ruim, então a gente aprendeu essa lição aí que nós temos que procurar algum lugar tranquilo para dormir, porque senão a gente vai... Não vai conseguir dormir. Não vai estar sendo cansado. Mas é isso, agora nós vamos visitar aqui a Blue Home, uma empresa que vende equipamentos para motorhome. Vamos ver se a gente acha alguma novidade, se é legal. Seguimos na busca de coisas novas para o nosso novo motorhome. É isso aí. Vamos lá visitar essa fábrica, essa empresa. Bom, então a gente vai fazer uma visita aqui na Blue Home, que é uma empresa aqui de Blumenau que vende produtos e acessórios para motorhome. Inclusive, eles vendem motorhomes usados, novos, trailers e estão alugando também. Então é uma empresa que tem muito, muito material, muito produto para quem está querendo montar seu próprio motorhome ou equipar seu motorhome com algum produto que eles têm aqui. Vamos fazer um giro aqui pela loja. E legal assim, ó, que eles têm um motorhome à venda aqui, ó, que é um motorhome que era dos Traveleiros, né? É um casal famoso aí que tem um canal na internet, viaja aí pelo Brasil, agora vão fazer viagem pela América do Sul. Esse motorhome está à venda aqui, o motorhome dos Traveleiros, e a gente vai mostrar nesse vídeo também esse motorhome, falar preço. Então, acho que para quem tem interesse em ter um motorhome, pode ser uma opção. Vamos dar uma olhada? Mas antes de falar do motorhome aqui dos Traveleiros, vamos mostrar um pouquinho a empresa aqui, ó. Eles comercializam, como eu falei, né, praticamente todos os tipos de produtos aqui que são necessários para a montagem de um motorhome. A Patrícia que estava nos falando que ele só não tem aqueles materiais mais estruturais, né, que vão compor o motorhome, que é a parte de mantas, fibras, a montagem das forração de paredes, mas todos os demais materiais necessários eles têm aqui, né? Então tem vários produtos de vários tipos, modelos, né? Ele tem um degrau de escada, lâmpadas de iluminação interna e externa, bombas de água, né, sejam as mais potentes ou menos potentes. Enfim, tem uma infinidade de coisas aqui. Nem tem como a gente descrever tudo. Né, claraboias de vários modelos,
conexões, vasos, ó, tem porta-pote, tem vaso cassete, tem vaso aquele com pedal, já tem vários modelos. Tem esse material aqui, para quem não conhece, é um material, é um acessório, né, para retirar detritos do motorhome, que chamam de leão, não sei porquê, mas chamam desse nome. Tem de 40 litros e de 25 litros. Para saber preços, né, desses materiais todos aí, é interessante entrar no site da empresa, né? E ali vocês vão ter todas as informações necessárias. Não teria como a gente descrever aqui todos os produtos com preços. Aqui nesse outro lado também tem material mais voltado para a parte de trailers também, e equipamentos, acessórios para motorhome, né? Tem janelas, tem portas de tulhas, enfim, muita coisa. Banquinho, tem uma lavadora aqui, ó, pequenininha. A gente vê muita gente usando esse tipo de lavadora aqui. Tem esses acessórios todos aqui, né, bem, bem práticos, nessas, né, bacias retráteis, que a gente está usando uma dessas aqui na Spin. E vários outros equipamentos aqui, copos, jarras, lanternas, enfim, muito, muito equipamento. Vendo aquele famoso abacatão aí, né, aquele banheiro, né, externo, que alguns levam nas suas viagens também, gerador. Enfim, tem muita coisa. Agora a gente vai mostrar um pouquinho dos motorhome trailers que eles têm à venda aqui. Eles estão com dois motorhome à venda aqui, dois usados, e dois trailers. A gente vai mostrar rapidamente aqui, falando os preços, para que vocês tenham uma ideia aí também. Bem, falando um pouquinho dos motorhomes que estão à venda aqui, ó, esse aqui é uma Ford Transit 2013. Está à venda por R$300 mil. Vou mostrar um pouquinho por dentro. Bom, aqui na SES tem aquela porta lateral. A dinette aqui, que é usada, tem um banco atrás e o outro gira ali para fazer o outro banco. Armários, televisão, uma pia grande aqui. O banheiro é integrado aqui, banho e chuveiro, né? E uma cama pequenininha aqui também. Um motorhome relativamente pequeno, assim, não tem muito espaço. Mas a proposta para duas pessoas é interessante. Aqui tem um armarião. Tem fogão com forno, fogão das bocas, micro-ondas. Tem tudo, né, que se precisa aqui, mas é um motorhome para duas pessoas, basicamente. Para quem curte um outro estilo, tem esse trailer aqui, é um trailer 2022, tem um avanço aqui que é bem interessante. Ó, tem vários equipamentos já com ele, eu nem sei se fazem parte aqui do conjunto, mas tem essa tela mosquiteira aqui que é interessante, é com imã. E por dentro é bem legal também, tem ar-condicionado, claraboia, tem uma pia aqui, e aqui deve ser o banheiro, um banheiro, um box separado, interessante, uma outra opção, né, uma mesinha aqui. Esse aqui é 2022, está custando R$110 mil. E aqui vamos mostrar o motorhome então, que era dos Traveleiros. Eles colocaram à venda agora há poucos dias, ó. É um motorhome artesanal, eles mesmos fizeram, né? Quem quiser ver o tour desse carro tem nas redes sociais deles lá. Olha aí. Então esse motorhome é 99, e eles estão vendendo por R$179 mil. Ele foi, acho que foi pintado, tem placa solar. É isso aí, ó. Quem quiser ter o motorhome deles, está à venda por R$179 mil. Bom, então é isso. Fizemos a visita aqui na Blue Home, né? Fomos recebidos pela Patrícia. Ah, muito, muito querida. Nos recebeu super bem, nos contou tudo sobre a empresa. Muito, muito bacana.
É isso, então a gente vai seguir viagem, vamos passar numa outra loja ainda para conhecer um pouquinho mais, né, de equipamentos, mas... Seguimos, e mostrando o que tiver de novidade a gente mostra, o que tiver de diferente também, né? É isso aí. Isso é legal para quem tá no mundo aí do campismo. Quem tá querendo saber mais, né, essa é mais uma opção, mais uma loja aí que tem disponível aí para comprar materiais para montar o motorhome. Então é isso, até a próxima.